Eu também, essa daqui é uma também, é uma palmeira gerivá também, né? E a sua origem é origem do Brasil, essa palmeira aqui. Você pode observar que é uma palmeira também que ela está sem cacho, já foi a época do cacho dela. E logo de breve ela já vai começar a dar cacho também. E nós vamos ter bastante semente aqui na nossa região. E eu vou cultivar bastante palmeira para que a gente possamos ter bastante produção aqui. Então essa aqui é a palmeira gerivá, tá? Tem bastante palmeira aqui em grupo. Dá para você observar que tem bastante palmeira lá. Eu fiz um vídeo de cada uma, né? Já estou terminando, né? E eu já faço isso assim para você ver cada uma palmeira. Você vai ver a qualidade e a vida e a situação dela. Então tá aí a palmeira gerivá, uma palmeira bastante usada no Brasil. E a sua originalidade é brasileira, tá ok? E a sua região que mais se encontra ela é na região da Bahia, Espírito Santo e outros estados também, que ela se dá muito bem, tá ok? Daí um forte abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo para vocês e continue dando like para o nosso canal. E que Deus vos abençoe grandiosamente a vossa vida. Um forte abraço, fica com Deus e até mais.